Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. Novela perto do fim. Segundo o jornalista Thiago Franklin, o Botafogo deve assinar neste sábado a renovação do contrato do atacante Matheus Nascimento, de 18 anos. O atual vínculo vai até o meio de 2023. Após sucessivas negociações, o acordo deve ser sacramentado com a presença de John Textor, que está no Rio de Janeiro. De acordo com o GE, a diretoria alvinegra conversava por um novo contrato com duração de 5 anos, que inclui valorização salarial e aumento da multa rescisória. Há a possibilidade, inclusive, de Matheus Nascimento ser emprestado para algum clube europeu na próxima temporada. Hoje, a joia reserva imediato de Tiquinho Soares no Botafogo, após a saída de Erisson para o Estoril. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.